Né? De você ver, conseguir dar movimento a um objeto que você acha que não tem movimento, né? De que criar uma outra finalidade, né? Achei isso muito, muito legal. Souza chorar em alguns momentos, que eu vi que ele tava segurando. Realmente foi muito bacana, muito prazer estar com vocês novamente no meu grupo de dança, que orgulho de fazer parte e conhecer as mulheres que estão chegando, conhecendo o novo, né? Eu compreendo o desafio que vocês enfrentaram nessa oficina, que eu também. Foi quando eu iniciei no grupo de Souza e das meninas de Giovanna, que me acolheram muito bem. A cada passo, a cada dia, a cada aula, uma descoberta de mim mesma, assim. Como a Giovanna falou ontem, a dança, né? Tá em toda parte da arte, tá em todo lugar, a gente. Às vezes a gente não se percebe. Muito bom criar movimento e brincar, coisa que a gente esquece, né? Então a gente esquece que se dá oportunidades, né? Você tem o objeto, mas você não experimenta, né? Então a questão de experimentar e de se dar oportunidade para novas possibilidades. Foi ótimo.